Ah, eu sou louco. 7, 8 menos 1, 4. Eu sou louco. Eu sou louco. Mãe? Mãe? E hoje vem embora amanhã, né? O João e a tia, né? Nós só vimos embora quando a tia vier, né? Ah, tá, desculpa. Ó pai, eu como sábado também não vou poder ir. Como sábado não tenho coisas marcadas, eu tenho que ir com o vestido. Não, com certeza que vou. Fica muito feito hoje. Ele estava de festa quinta-feira, ele disse, então quinta-feira eu ligo.
o ar mais comprou, mas não vou poder mandar no ar. Não vou poder fazer aquelas molas que tem que sair. Vamos ver. Pode ir lá dentro. Aí eu vou ler o ar, não vou fazer uma molinha muito bem. Estava mesmo, normal. Então eu estava lá e tinha vindo à vila. Vamos mandar à vila. Tu és uma vilazinha, você não tem. Tu és vindo o quê? Tu passas, escolhe a casa dele. Nós temos cinco ainda. Alguns caminhos que prendem no morro, outra vez. Eu agora não tenho que ter se até lá, não sei. Depois chegar a apoiar-nos, não pode ser. Não vamos mudar para aqui. Não vamos, não. Um dos caminhos que eu fui, a segunda vez ou terceira, já nem sei. Saímos mesmo, passámos em frente ao portal dos Peninos, atravessámos a ponte de Coimbra, da parte nova para a parte velha, que é lá. E virámos ali e depois fomos. Que raiva, mano! Virámos para cima e vamos para um riacho de que eu estava a ver. Desde que tens uma mulher curta. Então, onde é que o que passa em Coimbra? Oh, tu agora ficaste a saber que era o Montego. O Puki vai? Mãe, o Puki vai? Yeah! Puki, segunda vez que vens viagem connosco. Roçador.
É um rapaz, já agora. Parece um rapaz. Acho que é. É mulher de vez que vem no há dois agora. Olha, vem lá de. O meu micro não funciona, ainda não te esqueces disso. Obrigado, isso eu sei. Estou a jogar muito. Estou a jogar muito. Amém. Só vamos falar uma noite. Não vou, mano. Você acha que eles vêm? Nada, mano, nada, mano. Eu gosto de dormir descoberto. Ah, bem, eu dormi para baixo. Não tens uma cama? Pá, eu quero dormir contigo. Nas férias dormi com a mãe. Quase. Dormo sempre com a mãe? Eu ultimamente eu não percebo. Eu mudei de casa para teres um quarto e passas a ficar a viver comigo. As fraldas? As fraldas? As fraldas, pai. Eu já tenho 10 anos, ok?
Não morres tu também, por favor. Estava a ver que não. Nada é que já chegaste. Nada. Thank you.
olhar para onde? Para o quê? Já me acho. Mas eu não vou te fazer. Mostra. Olha, tu acordaste-me com este toque hoje? Para minha casa? Ai, já.
está ela a inventar. O surfing convidou-me agora, estou lixado porque não tenho o que fazer, porque as outras bandas vão te avisar. Eita porra, agora lixou de vez, hein, cara. Olha, puta, eu me embugajo, oh my god. Acho que me deixou assim com outro ponto. Estúpido! Como é que eu sabia que estava ali? Sobretudo! Thank you.
que é tão parvo, sobretudos? Thank you.
se for. Modo de snipe. Oh. I would like to keep a mellow. Bem. Oh pai, e estes o micro não dão? O aqueles ali não dá som mesmo.
I like to keep mellow. I like to move it. Turu, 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 turu. Tuto, tuto. Eu não estou a falar porquê. Oh pai, ajuda-me, não consigo falar. Mas assim não conseguimos. Fui eu para fazer isso, foste, foste. Ok? É, foste, foste. Foste, foste. Anda lá, ajuda-me. Não sabe, e como é que você vai ter a saber isso? Tu não alteraste nada aí nas... Não! Do nada isto, depois para falar... Eu tenho este sentimento. O quê? O quê? O quê? Ai, meu Deus. Vamos fora. Fones, quais são? São estes que não funcionam ou são aqueles? E acho que não funciona são. Mesmo som, som, som. Este o som aqui também não funciona? Yeah. E, aqui, e este é só o microfone? Aqui, nesses fones é só o microfone. Já alteraste alguma coisa aqui? Ali não funciona. Como é que sai daqui? Não. Queres ver alguma coisa? Olha, porquê que estou a ouvir barulho aqui? Como é que soube o jogo? Eu não estou a ouvir jogo nenhum. Não estás a ouvir uma pessoa a falar? Ah, sim. De dinâmica. Pois é, como assim? Onde é que se vai aos... configurações. Devia ser... configurações. Aí eu já vi tudo. Não tenho nada que esteja mal. Agendas, está tudo bem. Bate papo, voz, brilhar. Olha, bloqueado por controle dos pais. Ah, isso é tipo uma coisa para ele não mexer em nada. Isto é bate papo de voz, Gonçalo. Esquece. E está ligado. Pronto. O resto não sei o que é que se faz. Ai. Apertar para falar, ligado. Tá, está ligado. Ah, espera! Não, mentira. Sou burro. Porquê? Eu tinha metido apertar para falar, tipo apertar. Queres ver? Didi, estás-me a ouvir? Oh mano, eu sou mesmo burro. Eu pus apertar para falar, ligado, e esqueci-me. Agora, e como é que seria isto agora? Assim, espera aí. Vais aqui. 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 Não carrega aí. Oi, tudo bem, mano? Estás a ouvir agora? Tá. Eu sou mesmo burro. Eu vi logo falar uma coisa que tu mal. Eu sou tão burro, mano. Eu apertar para falar. Estava ligado. E eu estava ligado. Olá, sabes que é burro? Era para eu apertar para falar. E eu esqueci porque era para fazer isso. Sou burro. Ok, let's go. Olha, roubaram uma a conta da Steam. Mano, os piratas. Ya, yeah, tu já mataste um gajo. Eu só agora é que eu estou a chegar. Tens uma arma a mais? Já tens arma? Ah, mãe. Ai, mãezinha do meu coração. Oh, puta. Eia, mano. Eia, pô. Ei. Não, juro. Se for mesmo isso tudo. Mano. Tem outra aqui em cima. Mano. Juro. Se for... Bitch. Tap. Puta, esta dança é fixe. Olha. Estava a jogar um bocado, matei um gajo, fiz esta dança. A bala passou para as pernas. Puto, nós estamos muito bem no boot, pelo menos tu. Diogo, é assim, olha. Olha. Desculpa, eu sou outra cabeça. 3 rifles de caça. 4 rifles de caça. Só falta um quinto. Let's go. Não, tá bem caro.
Não quero. Tem gajo aqui. Mentira, não tem nada. Hehe. Não. Bem podre. Então foi por isso que o meu Fortnite parou de falar de nada. Que eu sou burro. Mano, isto é tão fácil. Anda, eu deixo-te. Olha, se tu morresses agora eu rio muito. Olha, acho eu, pelo menos. Cocaína. E tanto bot. Ah não, ok, é só uma sniper, ok. Ei, ganda bot verde, a verde. Ganda bot verde. Ganda bot roxa. Ganda bot lendária. Juro-te. Olha. Olha. Tá, é boa. Eu sei. É. É roxa. Ah não. Ah não. Não, porque eu estava a olhar para outra que tu marcaste. Eu bebo o shield. Mano, eu bebo o chavão de 50 e entro numa porta tão mini shield já à minha espera. Olha, sabias que eu vou comprar uma faca no CSGO Money? Money, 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 money. 200 euros, tá tão em cá, não é? É 200 BP, que é tipo. Vou vender skins. Não perguntes o que é que isto foi. E yeah, aí, já estou normal, finalmente. Agora vou dar o deve invertido. Oh, shit! Oh, mano, deu-me tempo. Deu as pernas de dobro. Deram um tiro pelas pernas do. Hello there? Errou. Tão bosta. Tão bom. Hello. Não, tenta pôr ao em cima. Não, por aqui assim, atiras. Já. Yeah. Foi um bocadinho longe. Um bocadinho longe. É assim, olha, de cabeça, aprenda, ó. Ai, ando a não, mano, ando a não, mano. Manda agora. Juro, se tu conseguires acertar. Tenta mandar para aqui que eu digo que se foi ou não. Não, daí de cima para aqui, eu digo que se foi. Olha, nós estamos aqui a brincar, ainda vamos levar uma snipada. Vamos embora. Olha este no scope. Pera, enganei-me, era para aí. Não. Gás aqui, cuidado. Ah, não esquece, era só a sombra da árvore, esquece. Isto é 70 de madeira, 50 de pedra e 50 de metal, portanto é rápido. Rápido, hein? 30 de metal, ou isso, mano? Where are you from? I'm from Portugal. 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 Olha, bora que eu drop. Ah, já não dá. Não, gajo é pro player. No scope, baby. Não, tentei. Tentei imitar, mas não deu muito certo. A bala foi isso. Ai,
Dava uma bombinha. Eita porra, mano. O bicho tá bravo, hein? Aprenda, aprenda, ó. Oh! Oh! Oh, mentira. Tentei. Tentei ser bom. Eu não consigo subir aí acima. Porque não tenho material. Não estou. Agora estou. Mas há bocado não estava. É assim que se faz, ó. Vou por aqui por trás. Oi, oi! É por onde? Ah, eu ia, eu vi. Ai, por pouco. Aonde? Não está. Ah, pois está. Fuck. Easy. Fui eu. Burro. Oh. Salvaste-me a pele. Ou a vida, neste caso. Particular. Não caí. Espera. Tu estás contra mim? Ah, não. É outro. Eu juro que estava muito assustado, ok? Yeah. É uma bala no alvo. Matar-te, quem me dera. Não, Didi, não me mates, Didi, olha aí, não me mates. Dá-me aquilo, ao menos. Uma killzinha. Obrigada, Didi. Estou sem metros. Estou sem metros. Eu consigo. Bitch, dab. Não. Não tinha, estás bem? Ah, é? Yeah, pede. Mas não dá para fora. Esta piada foi um bocadinho na mana. Ah, é. Retrete. Olha a minha consciência que estão aqui. Quando eu me enganei. Tipo, oi. E agora só vejam. Pring! E o cheat é só no CS, tem calma. O quê? Não, cheats de comando. Não, eu dar trabalho quem te dera, meu irmão. Tem gajo aqui. Tu vais onde, pá, mano? Se este gajo. Desculpa, amigo. Caga, mano, eu estou muito bom. Agora no último segundo. Capim! Olha, tens aqui muito boot para ti. Estás-me a ligar porquê? Já, yeah, está aqui. Conversa de vídeo de Instagram. Dia Diogo Cruz. What the fuck? Há 15 mil anos que tu me ligaste e só apareceu agora. Então, minis. Balas. Já te dei, Alda! Quantas balas tens?
Ah, não, pera, não te dei nada, pera. 10 mil? What? What? Oh, bitch, motherfucker, yo, ei, banana. Pai, vou cair, vou cair. Eu sei que tu me ias destruir a árvore. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá aqui, tá aqui. Tá aqui, tá aqui, rumba. Dá-me aí, então. Deixa-me voltar para trás, deixa-me voltar para trás. Olha, pega aí. Eu quase que ia para o céu. Dá-me para trás, para trás. Para todos, cara. Menino. Puto! Não, não, mano. Tu... Espero que tenhas mais bandagens. Porque eu vou morrer para a safe. Quer dizer, vou tomar dano para a safe. Tens mais bandagens, né? 75. 3. Você está nas tempestades. Corra. Puto. Não! Puto. Tu és burro, não és? Tu és muito burro, mano. Tu, olha, olha. Ah, não, ok. Isto não é ter solteiro. Porquê tac-tac se isto não é ter solteiro, burro? Neste modo, mano, os gajos vão estar full shield, mano. Tens de... Olha, gajo ali em cima, mãe. Oh my god, caga. Mano, eu sou o rei de sniper. Estava aqui um gajo, mano. Só tomou uma de 116, mano. Aprenda, aprenda. Ó. Everybody from jump aí. Espera. Ah, quase. O que é que tu fizeste da vida? Tá a dar revive, cuidado. Se tu tomas só uma, a culpa é tua. Headshot no puto. Ok, calma. Aqui. Deixa que jogue. Não. Tô lá. Não. Estamos a jogar muito bem, puto. Será que ganhamos? Aí, puto. Mano, que susto, mano. Juro, se tu abrisses, bem na hora que tu abrisses, mamasse um tiro, mano. Só desisti da... Didi. Pera, deixa-me testar uma cena. Anda cá. Anda cá. A sério, puto. É um teste. Fica aí agora. Não te dá dano, eu acho. Olha bem, ó. Fica aí. Puta. Oh my god, não. Mano, isto foi a cena mais estúpida de sempre, ok? Eu não faço ideia. Não sei o que é que acabou. Faz a cena de triângulo. Não, na pontinha do carro. Tu vais levar um tiro, mano. Tu vais levar um tiro, puto. Tu vais... Dá-me balas depois. Não é? Era para ir. Claro que não era um gajo. O gajo se... Pera, eu acho que tem ali balas já mesmo. Ou não, tem. Toma, já passei mesmo. Eu sou vida boa. Yeah. E balas para mim também. Mais um bocado. Metade. Tu me irrita. Mano, és tu contra um esquadrão. Ah, é. Tu contra uma dupla e um sol. Ou pode ser tudo sol, não sei. Ai, puto, eu não estou aí. Vais muito morrer, mano. Eu não estou aí. Não acredito se tu falhaste assim. Fuck this shit, man. Olha o gajo! Na escada! Os gajos vêm para... Está-te mais chill que eu... Não esquece. Puto, só vais tomar uma, mano. Tu só vais tomar uma, hein?
E vai mutear esse gajo! E vai mutear, puto! Tu me irrita contigo! Fuck, morreste. Easy. Aproveita e manda revive! E pega o meu cartão! Mas pega o meu cartão! Tá atrás de ti! Aí! Isso, burro! Do caraças! Vai, já vá! Já vá! Ah, não, pera! 3, 2, 1. Não, que me dera? Dá lá! Foi! Eu pensava que tinhas estado nele. Oh my god. Juro, mano, se tu ganhas isso, puto, tu és o rei. Uma dupla. Cuidado. Oh! É só mais esse! Diogo, é só mais esse, meu puto. Yeah, dá. Tá. Gonna trick shot off the safe, you. Esse gajo joga muito, cuidado. Dá-lhe um no-scope pesada mesmo, já para acabar com isso. Olha, até vou meter aqui grande música. Não, vou meter no meu PC. Morreste. Ganhamos! Estava na ponta, mas agora estou no meio. Ganda Diogo, mano. Isto não é um jogador de classe, pá. Isto não é um jogador, mano. Um jogador! Estava na ponta. Porquê? Está pior? Não. Não, Diogo, não. Diogo. Tu já tinhas ganhado. E yeah, eu também já ganhei uma. Eu vou ver quantas vitórias tenho ao todo. Porquê? Oh, mas... E mano, sabes qual é o nível da minha conta? 495, quase 500. Porra, eu estou cá. É pouco, eu sei, mas... Estou com a turma toda à procura do quê? Por mais que eu faça, nunca fico satisfeito. Eles dizem calma, beleza. A partida nunca vai acabar. Ah. Dá-me carga. Põe mais alto, não. Ok, também não me importo com isso. Eu estou com a turma toda à procura, viu? Olha, boa. Mano, eu não sei se isso é bom, mas é bué. Olha, neste modo não há... Ai, ainda bem, se não era bué ao pia. Só de snipers com tão bruto, puto. Bora para onde? Bora para... Sim. Mano, eu vou para aqui porque eu gosto de ir para ali. É grande sítio, ok? Meteor.
Vai ter tipo uma sniper, que é o teco-teco. Como assim? Tipo, ai, não dá bem, não. Mano. Houve uma pessoa que fez uma votação, que é tipo, se vocês gostam do bruto ou não. Boa pessoas de sete. Oh, que headshot, mano. No scope. On the street, yo. Headshot. Ok, calma. Olha que noob! Coitadinho! Ficou parado, tipo... Desiste da vida. Fuck shit. Oh! Calma! Morri! Como é que eu agora? Indo. Construção, porque o meteoro está mais perto, da... Ai, mano, burro! Pega boa match, que deixei um pai a 10 de vida. E ele não tem cura, que eu vi o inventário dele. Já dá, vai. Oh, já não consigo farmar material com os brutos. Yes! Espera, eu hoje estava a perguntar um bruto e estava a dar. Não, agora. Agora, tipo... Está mais perto. Mano, tens 40 segundos. Tipo, a gente... 40 segundos! Mandaste-me descer depois de eu morrer. Ah, mano, mais mal sair, não? Só bota lá em cima, depois começa a conseguir. Putz, se tu ainda não consegues, mano, tu é... Tu... Vai, Didi, tu consegues, tá bem cá, não consegues nada. Olha, já, perdemos já. Esquece, tens 6 segundos. Rip. Salta para ali. Já foi, sai da partida. Vais perder, se tu matares esse gajo dessa distância, faço o que tu quiseres. Olha, mata-te, porra. Tá bem, duplas best shows, ok, de boas. Uau, na final que tinha 5 jogadores para aí. Uau. Duas. Comida sandes de atum, e o bico já o mataste. Olha, podes... Ah, finalmente vamos comer, mano. Dois. Puta, acordei bem cedo hoje. 10. Tu acordaste a que horas? Meio-dia, pai.
não sou amigo da Vodafone, porquê? Essa batida nunca vai acabar. Como é que tu é? Mano, ele tá a curar-se. Está a usar beta, está a 568. Isso, vai. Vai, tu. Isso, mano. Tu consegues, ó. Não sei. Ei, não. Tauro. Oh! Esse gajo é o rei. Esse gajo. Eu pensava que quem cantava o Estou Bem era no meio, pô. Tem boa cara de cantar isso. Mas também quem canta tem uma cara de drogado. Pô, já me dá medo. Põe pronto! Põe pronto! Oh, tá bem, não. Rotinhas. Queres? Que chato! Não, desculpa, estava a brincar. Desculpa, amor. Gostoso. Vou comer sandes de atum, puto. Estás bem? Eu estou bem. Estava na puta, mas agora estou no meio. Ganda rifle de caça azulzinho é um. Rifle de caça azulzinho é muito bom. E me dizem, calma. Bolte roxa, bolte roxa, bolte laranja, bolte. Bolte verde, não, bolte. Não, olha aqui uma bolte castanha, aqui, olha. Ganda bolte castanha. Tava na puta, veja agora, tudo bem. Vamos para a fight, mano. Tira o Fix Power que é esse. Já me estou errado. Bem. Ui. Fuck this shit.
Olha, Didi, ajuda, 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 ajuda. Bem. Nubenta, bem. Aí da Terra e vai para o UOL. Mas é claro, porque eu sou o rei deste modo, meu puto. Sou o rei. Mano, é a terceira vez que eu morro neste modo. Quarta. Estou-me a irritar muito. Olha, dá-o fora, vai a lago. Leva-me a volta lendária. E anda a bolt verde, mano. Ah, mãe. Sabias que a Epic Games vai lançar uma bolt verde e cinzenta? Bolt verde, 500 de dano, e bolt cinzenta, 1000 de dano. Dá-me a minha, então. Pastel, natas. Foi eu que comi naquele dia. Quando chegou o dia no café. Errou! O que há? Oh, mano, olha. Mano, depois dessa, puto. Mano, depois dessa vai para o lago, puto. Depois dessa, mano, só desiste a vida, mano. Puto, agora tu ias para cima da árvore. Ah, tipo, parares uma folha e caías. O quê? Virtual Ball e é muito rápido, mano. Ah, quem? Pring! Desculpa, eu paro. Olha um gajo! Agora o papo é um headshot. Está um gajo naquela pedra, cuidado. Isso, let's go. Oh, ele fugiu, medroso, caraço. Noob. Olha o surfim. Isso não é o meu puto surfim. Surfim que gosta de. Ai, daí. Ah, aí. Ah, ok. Tem gajo aqui, cuidado. Estão a pegar os. A fenda. Isso. Fuck. Eu buguei muito agora. As fendas. Boa naquele. Mano, houve uma vez tentar adivinhar onde é que ela matava. Yeah. Lembras-te? Gajo aqui. Camira, então. Mano, tipo, imagina, na hora que o gajo entrou na fenda, eu dei-lhe um no scope e que eu estou com 1,204 metros. Oh my god! Imagina, anda cá. Tipo, eu. Espera aí, puta, agora. Mano, o meu coração está a mil. Eu vou te explicar, tipo, o gajo foi para a fenda. Quando o gajo estava a entrar na fenda, eu dei-lhe um no scope. Quando o gajo entrou na fenda. O nosso scope, tipo, meio que lhe atingiu no ar, tipo, a bala teleportou-se para o ar, para ele também, e não sei como, dei-lhe um headshot e fez mas aí. Oh puto, diz-me que eu estava a gravar, puto. Aí, estava a gravar. Puto, ainda bem que estava em live, puto.
Aonde? Ah, ok. Eu aonde, mano? Já vai, tem calma, já vi, tem calma. Aprenda a dar tiros, olha, olha, olha. Eu vou lhe aparecer por trás, tem calma. Por trás é sempre bom. Parece tipo. Já apareci, tem calma, mano. Tu és louco, não és? Aí, pô, tem calma, mano. Pareces o Babo Construtor. Tu pareces o Babo Construtor, cara. O quê? Oh, mano! Claro que não vais dar. Que mexer de scope foi esse, puto? Tá aí, tá aí. É o Solid, puto, é o Solid, é o Solid. Ya, mano, é o Solid. Agora tu mandavas Solid underscore Alex. Oh, mata o Solid, puto. Finge que esse é o Solid e eu. O quê, mano? Estás muito bom de neve. Pega o meu cartão rápido. Imagina, dá um no scope na fenda. Imagina, eu fiz isso e o gajo ao entrar, imagina, tipo. Contou com. Mano. Ainda bem que. Mano, eu até vou ver a live de novo, mano. Tu te espera um bocado para me dar cerveja, ok? Aí, mano, porque é que a live não está a dar? Live, dá, live. A live dá. Dá. Tá a dar. Calma. Ok, isto bugou. Ok, isto bugou do nada passou para frente. Mano, eu não consegui gravar, mano. Que raiva. Ya, yeah, putz. E vou meter no YouTube, puto, a mauxar. Vou meter a gravar. Tu ficaste tipo. Mano, eu estou parado. Se eu dar um tiro. Balas, boa. Ok, let's go. Só que são bem. Didi, ouve-te. É, te paraste a fingir? Agora? Inchaste? Oh puto, olha aí, mano. Tá bem, se morres não te dou rival. Tá bem, cara. Dá-me munição. Ouve-te. Vai trabalhar, mano. Vou pegar um driftboard, peraí. O que é que tem ali? Munição, não, madeira. Parabéns, ninguém quer saber. Já agora. Mano, o gajo quando viu o bafo ficou tipo. Parabéns, matou-me no scope 204 metros. Oh pai, depois eu tenho que mostrar este tiro de borra mesmo. Borra mesmo, borrinha seca mesmo. Se o gajo me acerta no overboard, mano, só desiste da vida. Mata. Estou. Quer dizer, estou no overboard a dar-lhes tiros. Enquanto eu estou no. Ai! Oh, mano! Aqui eu no skin quase que morria no ar, mano. Quase que era de shot. Imagina no corpo foi. Oh! 90, puto, é minha já, é minha aquilo, é minha. Esquece, puto, é minha. Quase. Mano, o outro, mano. Já foi. É, estava. Tá aqui. Morri. Calma, morri. Já.
desisto, caga, desisto de jogar CS. Agora eu também jogo do caralho. Ah, então foi no icónico que eu dei. Sei lá. Caga, tu é. Eu dei um tiro. Pode ir ver a minha live. À vontade. Puta, olha, vou-te ligar no Insta, tá? Atendo. Puto, o replay não salvou. Será que foi este? Tá aqui, tá. Tá aqui, rumba. Replays. Tem que dar. Let's go. Ah, não, pera. Tá aqui, rumba. Tá aqui, rumba. É este. Tá aqui, rumba. Noob. Estúpida. Estúpido. Idiota. Hoje 40. 2h32. Deve ser este. Não, deve ser este. Puta, vou ter que ver isto, mano. Fogo, mano. Fogo. Amela, amela, ia. Todo me caribe.
quero tu cintura, tu la coquetera. El animal que me gusta el mento. Tu agora está aqui um gajo escondido, eu vou ter que matar. Ei, puto, tu agora eu tenho um sniper zota. Mas eu editei, mato-te e meto-te no chão. Puerto Rico, vamos para lá. Pra... What? Pero tu cintura, coquetera. Hola, coquetera. Sejam bem-vindos.